Fala galera, seguimos aqui nesse primeiro dia da Horror Expo. Feira tá maravilhosa, tá incrível. E agora a gente vai conversar com uma galera que tá causando aqui no evento. Por dois motivos. Três, na verdade. Primeiro, são lindas. Segundo, a vestimenta delas. E terceiro, e eu acho que é o principal, o que elas fazem. Mas o que elas fazem? Vocês vão entender. Estamos aqui com a Dani, com a Mari e com a Letícia. Meninas, primeiramente uma honra estar aqui com vocês e sejam bem-vindas ao canal. Obrigada, a gente que agradece. Estamos muito felizes em participar do evento. Essa daqui já roubou minha Anabelle. Ela já se apossou. Eu não sei quem está mais possuído, se é ela com a Anabelle ou a Anabelle, eu não sei. Já não sei mais o que está rolando aqui. Mas meninas, vamos falar um pouquinho aqui sobre o evento, né? Horror Expo 2023. Como é que está sendo para vocês fazerem parte desse evento? Bom, primeiramente, obrigada pela oportunidade. Cara, é incrível. Eu acho que todo mundo deveria passar por essa experiência. E, inclusive, muita gente tem preconceito. E, cara, venham conhecer esse tipo de trabalho. Tem muitos artistas, muito talento. Vale a pena vir, vale a pena. Não, com toda certeza. Inclusive, eu entrevistei uma pessoa aqui que eu tenho certeza que eu vou receber uma enxurrada de críticas por conta da religião dele. Uma pessoa que cultua Satã. Aê! Olha pra você! Você tá entendendo? E detalhe, eu sou da igreja. Só que eu não... Cara, pra mim, cada um acredita no que quer. Cada um acredita no que quer. E o cara é uma autoridade naquele assunto. É uma coisa que eu acho que, como você falou, a gente tem preconceito e não quer nem ouvir. Exatamente. Não quer nem saber das coisas, né? Eu acho que o conhecimento ele é válido. Você não precisa praticar. Você não precisa realmente seguir aquela religião, seguir aquele cara. Mas respeitar sim. Respeitar é o principal, né? Principalmente vocês mulheres, eu sei o tanto que vocês devem sofrer, principalmente com essas vestimentas, com o que vocês praticam, o tanto de assédio e preconceito que vocês sofrem, né? Agora, pra acabar com um pouquinho do enigma, galera de casa quer saber, tá? O que essa mulherada faz? Conta pra galera de casa o que vocês estão fazendo aqui, é claro, além de deixar esse ambiente muito mais bonito. Olá pessoal, bom, esse é meu primeiro Expo Horror, tô adorando, o espaço aqui é inacreditável, incrível. Essas maravilhosas vieram pra fazer uma performance de dança, então elas praticamente abriram o espaço com uma performance artística de Tribal Fusion. É muito interessante, é uma modalidade até nova, porém, essas maravilhosas aqui estão trazendo para o evento a beleza da dança e a gente tá aqui representando a mulherada no evento Expo Horror. Tá bom pra vocês? Tá bom pra vocês? Eu gosto é disso. Quando vocês fazem a mesma cara que eu, oi? Fala, gente, como assim? Que tipo de dança é essa? Porque a galera não conhece, né? Infelizmente é uma coisa que, como eu falo, cara, conhecimento é tudo. Só que brasileiro não fica só fazendo uma coisa. A gente trabalha, a gente estuda. A gente cuida da casa, cuida do cachorro, faz de tudo um cadinho. Então, o que é a dança de vocês? Bom, a gente trabalha com algumas fusões principais no estilo. Tem a dança do ventre, muito presente, com fusões de dança flamenca, dança indiana, hip hop. Enfim, a gente agrega muitas ideias também, criatividade. E é uma dança muito exótica. Então, aos olhos de quem vê, é curioso. É interessante, eu sou suspeita, né? Porque, galera, só pra deixar claro pra vocês aqui, não é tipo uma professora e alunas. Não, são todas professoras, tá? Todas, o trio aqui. O trio aqui são professoras dessa modalidade, entendeu? Então, assim, de onde que veio o desejo, a vontade de seguir nessa dança?
Olha, no meu caso, cada uma, eu acredito que isso também é muito legal, porque cada uma teve um despertar diferente, né? Então, pode ter sido uma apresentação que uma assistiu, uma aula que assistiu, enfim. No meu caso, eu comecei muito por acaso na dança do ventre, e da dança do ventre eu acabei assistindo aí num evento específico, uma apresentação de Tribal Fusion, e eu me apaixonei e fui atrás para conhecer um pouco mais sobre o estilo. E aí foi onde eu me apaixonei de fato, assim, por conta das possibilidades que o estilo proporciona para cada dançarina. Então, assim, se você gosta de uma pegada mais dark, você pode ir para essa pegada. Se você gosta de uma coisa mais Brasil, você também pode ir para um estilo de música mais brasileiro. Isso tudo com uma base de dança do ventre, né? Flamenco, enfim, posturas que são bem específicas do estilo. Então, isso é muito legal, assim, a possibilidade que o estilo proporciona para cada pessoa. Então, cada uma é de uma forma diferente que essa dança toca, né, no coração. Eu não sei vocês de casa, mas eu fiquei curioso. Infelizmente eu cheguei um pouquinho tarde, eu perdi a apresentação das meninas, mas eu fiquei muito curioso. Eu quero entender toda essa mistura, essa pegada de dança do ventre com a dança indiana, com a pegada dark, com a pegada brasileira, com mistura de flamenco. Cara, isso deve ser uma coisa assim que deve prender muita atenção, né? Porque eu, de verdade, a minha cabeça agora começa a trabalhar em cima de um cadinho do conhecimento de cada que eu tenho, assim, sabe? Que eu já vi dança indiana, flamenco e tal. Agora essa mistura, cara, fica aquela, a mente trabalha, o lúdico agora começa a trabalhar de uma forma top. E aí vocês estão lá no espaço medieval, né? Por que que a escolha do espaço medieval? Na verdade, nós fomos convidadas, né? Então a gente está representando, vamos dizer, essa vertente do estilo tribal. O estilo tribal, ele tem vários caminhos, vamos dizer. Então hoje a gente está nessa vertente mais medieval, né? Eu poderia estar mais dark, poderia, como a Dani mencionou, a gente poderia estar mais com o Brasil, né? Com fusões brasileiras, mas hoje a pegada está mais para esse lado. Eu adorei na hora que você começou a falar estilo mais dark, que alguém mostrou a vestimenta. É que eu amo. Ela foi tipo aquela coisa que o dia se cobriu. Ela falou, ó, a gente vai falar tal coisa, depois eu vou fazer um vídeo de vocês só mostrando a vestimenta. Nem preciso. Que ela começou a falar, outra já, ela já virou e já meteu aqui a sensualidade. É isso. E outra coisa também bacana falar, mexe muito com a sensualidade também, né? Mexe sim. E é uma dança para todos os públicos, homem, mulher, trans, unicórnio, é para todo mundo. É só ter vontade de aprender algo maravilhoso que tem essas profissionais incríveis aqui para dar aula. Sensacional! E claro, para marcar aula, como é que faz para poder conhecer essa modalidade incrível que vocês dominam com tanta propriedade? Bom, vamos começar aí pela Mari. A Mari, ela tem bastante turmas aqui em São Paulo, né? Durante muito tempo ela teve um estúdio dedicado somente ao estilo tribal. Então ela dá algumas aulas, ela pode dar o contato dela. Eu, no caso, estou com aulas somente de dança do ventre, que é uma das bases aí do Tribal Fusion. Então eu estou dando aula no Moli Roa Cultural. Lá no Instagram é só procurar lá Moli Roa, que eu estou dando aula lá de dança do ventre. Bom, então, para contato, eu acho que é mais fácil passar o WhatsApp. Então, aqui de São Paulo, 11 987728498. Estilo Tribal Fusion e Exotic Dark Dance são as vertentes que eu mais trabalho. Uma dúvida. É mais o público feminino? Público masculino também pode ficar à vontade? Porque assim, tem danças, não é problema, mas tem danças que combinam muito mais estilo feminino. Fala assim, não, galera, isso aqui é mais o público feminino, a gente não trabalha com homens aqui. E já tem aquela modalidade que fala, não, todo mundo é bem-vindo, né? A modalidade de vocês, ela tem essa distinção de gênero ou qualquer um que chegar tá tudo certo? Qualquer um pode chegar e dançar, porém a grande procura são as mulheres.
provavelmente por conta da dança do ventre, mas os homens são muito bem-vindos sim para fazer aula. Inclusive temos homens que fazem aula conosco, independente se é homossexual, heterossexual. É só chegar e vir, você tem que ter uma identificação com a dança e com o estilo, mas é para todos os públicos. Isso, você falou uma coisa que é muito importante ressaltar. Independente se é hétero, se é homossexual, galera, vamos parar com essa palhaçada? Na boa, dança é dança. Tem dançarinos que são gays, tem dançarinos que são héteros. Qual o problema? Não é porque o cara hétero vai lá, faz a aula com as meninas, que ele virou gay. Ou o cara gay que vai lá fazer dança virou hétero. Não existe bagulho, velho. Não existe bagulho, mano. Eu acho que é um preconceito ridículo. E pra mim, o homem que critica o outro homem que dança é invejoso. Pra mim, esse cara, não, porque não tem coragem. Exatamente, não tem coragem. O que eu já fui zoado por fazer aula de zumba, por fazer aula, que a gente chama de axé, mas eu aprendi a falar pagode baiano, entendeu? E os caras vinham me zoar, eu falava, mano, vocês perceberam que eu sou o único homem na sala, rodeado por aquele bando de mulher, e quando você tá aí se agarrando com um monte de macho, você quer me zoar porque eu tô rodeado de mulher? Sério mesmo? Que moral que você tem pra falar de mim? Moral nenhuma, né? Então galera, vamos parar com esse preconceito. Não quer fazer aula? Não faça. Mas cala sua boca. Respeita quem faz. Mulherada, a mesma fita. Ah, mas essa dança é muito vulgar. Que essas não ficam aí com... Olha o modelito dessa moleque. Olha esse modelito aqui. Olha o modelito da Mari também. Ela já tá um cadinho mais comportada. É que eu me troquei já. Ah, é que você se... Ah, ela foi ligeira. Ela foi ligeira. Mas não tem problema. Ai, tipo, coloca essas roupas, né? Muito vulgar. Que não sei o que, mano. Mulherada, vocês têm que se unir, velho. Vocês têm que se unir. Vocês não têm. Mulher, de verdade, papo reto, eu sou homem, tá? Palavra de homem, opinião de homem. Vocês não têm noção o poder que a dança tem. Principalmente o que elas estão fazendo. Que é o dia que vocês aprenderem a usar a sensualidade que elas usam, eu duvido que o marido de vocês vai procurar outra na rua. Eu duvido. Papo reto. Porque prende. Prende a atenção. Tenho amigas que fazem pole. Eu fico ali assim, ó. Olhando encantado com o que elas fazem. Porque é lindo de ver. Só que também tem um detalhe. A gente não faz a dança pra segurar ninguém. Nós fazemos a dança pra autoexpressão, pra se sentir bem, cuidar do corpo. E fica um convite para todo mundo que está assistindo para vir fazer uma aula com a gente, para sentir na pele do que isso que a gente está falando sobre curtir a si mesma e se permitir conhecer bailarinas, pessoas incríveis também do mundo da dança e curtir evento incrível como esse daqui. Com toda certeza, fez certo. Fez certo ter falado isso. Porque senão a galera vai pensar, fala, então, vou fazer para segurar meu marido. Não, não é bem por aí. Por que eu falei isso? Porque nós homens gostamos de ver. É bacana. É uma dança sensual. É uma, como a gente falou, México, não é à toa que os árabes lá, os sheiks lá, coloca um monte de mulher no harém deles dançando. Que é uma dança que prende a nossa atenção. É bonito de ver, né? Vestimenta, movimentos, o olhar, principalmente. Que elas seduzem só com o olhar, tá? Eu não sei se vocês estão vendo os olhos dessa mulherada aqui, mas... O olhar chama muita atenção. Falar um detalhe importante. A dança tribal, ele faz uma releitura da dança do ventre justamente com essa ideia de a mulher perceber a dança para ela e não para o outro. Olha. Então, quando a gente dança, o foco principal é você com você. Eu não preciso sorrir, eu não preciso agradar ninguém, eu preciso me satisfazer. Então, isso é o primeiro, acho que é a primeira ideia do estilo. E assim, a gente compartilha informação, assiste quem quer e tudo mais, mas a gente não tá pra entreter ninguém. Não tô, ai, quero ser gostosa, quero ser bonita, não. É uma mulher muito poderosa e muito dona de si. Isso é importante falar. Eu gosto quando isso acontece, essas ideias. Porque muita gente realmente pensa, eu já ouvi isso, de verdade.
fala, ah, eu vou entrar pra dança do ventre porque o meu marido gosta. Porque o meu marido, tipo assim, tá entrando pra agradar outra pessoa e não pra se sentir bem. Aí chega na aula, faz cagada, sai culpando quem? As professoras. Fala, não, essa dança não presta. Isso não vai. Não! Elas estão aqui pra ensinar vocês. E o melhor de tudo, se amarem em primeiro lugar. Não pra agradar ninguém, gostei disso. Esse é o foco. Meninas, de verdade, me sinto muito honrado em poder realizar essa entrevista com vocês, poder contar um pouquinho da prática de vocês, porque eu tenho certeza que muitos, como eu, nunca tinham ouvido falar nessa dança de vocês, né? Então, parabéns, amanhã tem exibição também? Tem, mas não é, a gente não é a nossa performance, mas o tribal, ele tá aí. São Paulo tá firmeza com o estilo. Vai ter dança do ventre e tribal amanhã. Legal, não, bacana. Bom saber, porque amanhã eu quero ver. Quero ver um pouco melhor essa prática de vocês. Nada melhor do que o conhecimento. Uma coisa é ouvir elas falando, eu já começo a ter uma ideia. Amanhã eu vou ver na prática como elas estão fazendo. E obviamente que eu vou marcar para ir lá na sua aula também. Vou marcar para ir lá, que eu quero saber, quero fazer. Obviamente que eu vou ser horrível. Imagina isso. Nossa senhora, eu dançando é a pior coisa do mundo. Nossa, é uma visão assim horrível. Mas nós tenta. Nós estamos ali para ser feliz. Tem três regiões com as aulas do estilo, né? Que eu estou ministrando. Em Pinheiros, na Vila Mariana e no Tatuapé. Então são três regiões, não tem desculpa. Venha conhecer, fazer aula experimental. Vai ser bem-vindos. Ele tá dando aula também? Eu tô dando aula também, tô no estúdio de artes Hacksnur, fica na Vila Mariana. E faço aula com essas maravilhosas também. Então, procurando qualquer uma delas, qualquer uma de nós, vai estar bem aí de dança. Vocês ouviram isso? Dá aula, e uma frequenta a aula da outra, velho. Sempre. Maravilhoso. De verdade, meninas. Parabéns pelo trabalho, pelo sucesso que vocês estão fazendo. Que Deus continue abençoando grandemente a vida de vocês. E as portas do nosso canal estão mais do que abertas para o que todas vocês precisarem, viu? Muito obrigada, a gente que agradece aí pelo espaço e pela oportunidade de mostrar um pouquinho aí do que a gente faz. Obrigada pela oportunidade, valeu. Obrigada, Expo Horror 2023 está um sucesso. Vem hoje, que ainda dá tempo, e domingão também tem mais. Corre! Procurem essas mulheres nas redes sociais, marquem a sua aula e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!